こうか。はい。フォローしてください。あとみんなに動画を送りましょう。Salve rapaziada, eu sou o Brian aqui do canal Mr. Lari. Estamos de volta com mais um vídeo pra vocês, certo família? Já vai deixando aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, deixa um comentário e compartilha o vídeo com todo mundo, que isso ajuda muito, isso é importante, família. Estamos batendo bastante like, mais uma vez falando pra vocês, graças a vocês, estamos batendo bastante like. Então vamos deixar uma meta de like aqui, ó, 100 likes nesse vídeo, pelo menos, no mínimo, 100 likes. 100 likes nesse vídeo, família. E pelo menos uns 5 comentários pra ajudar nós aí, certo? Hoje nós é domingo, hoje é domingo. Tô com a perna toda zoada, viemos aqui no Racuém comprar umas coisas. Não sei se a Konoha filmou, mas depois em casa a gente filma o que a gente comprou pra vocês, certo? Vamos no Nishimatsutaya, que é uma loja de roupa de criança, que é o famoso, entre os brasileiros, é o famoso coelhinho, certo família? Então vamos estar indo lá e talvez a Konoha vai querer ir num coen aí, né, tirar umas fotos dos meninos. Vamos ver se não vai dar pra ir. O pai tá zoado, tá bom? Beijo. Dois pé. Toma. Ó, Konoha tá voando em Portugal agora, hein? Salve rapaziada, Konoha desu. Jou wa sakura ite kite, ima kara Nishimatsuya ite, kouen de shashin karimasu. Hai. Nachu. E aí, rapaziada, será que já tem a mora lá no peito? A mora lá? Tem que fazer. Tem que roçar ali o mato, olha lá como tá o mato lá. Tá caro que na casa. Não, não. Muito da. Ai. Ei, né, Yuru Chan? Caraca, rapaziada. Tá bom pra ir pro rio já, hein? Não, mano, tá lá. Tá lá tudo aí, já. E mais, Arana. Achei que era na outra. O que isso não era só pra ficar aqui na cidade? Ficar aqui na cidade. E o que vai no seu Genki? Kota mo Genki? Eu quero? ダメ、こいちゃん。お顔ダメよ。
こと危ないよ、そっちフェンスないから。石、石ダメよ、それバチくなる。なんで直線に。かわいいお花やな。お魚釣り行きたい。お魚釣り、うん、今暑いからお魚いるかな。お魚釣り痛い。どこ痛い。お魚釣り構えた。さあ、バッチリこた。何してんの、うん、何それ。おじちゃん、おでこ痛い痛いになるよ。バーバーね。上手やな、こーちゃん。こーちゃんこぼれたよ、いっぱい。すごいべちょべちょにしてくれてる。べちょべちょべちょべ。はー、早かった今。めっちゃ早かった。もう行っちゃったよ。普通に飛んでいく。すごーい。こーちゃんの髪の毛面白い。ねえ、これいいよ。もっとビューンって奥まで入れて、こう。何ですか。黄と同じ緑の服で来ましたね。黄に隠れるために。黄、うん、あ、はい、葉っぱ、はい。